Bom pessoal, Rodrigo Lavacar para mais um vídeo. A frase motivacional de hoje: o segredo do meu sucesso é Jesus. Vamos lá. Pessoal, o carro tá com barulhinho nessa roda. Ó, de barulhinho de ferro batendo, certo? Eu tô suspeitando que é alguma coisa na pinça de freio. Aí para não ficar no prego é melhor a gente se antecipar e ver o que é, né? Então já tô com as ferramentas em mãos, macaco, chave de roda. Vou levantar o carro. Primeiramente tirar a calota. Facinho, que essa calota tá adaptada. Tá bem facinho aqui. Já saiu. Aí eu quero que vocês deixem nos comentários aí, pessoal. Qual a forma que vocês acham melhor? Com calota ou sem calota? Olha lá. Certo? Vocês deixem nos comentários que eu tô planejando fazer a pintura dessas rodas novamente, certo? E colocar, deixar sem a calota. Sem mais delongas, vamos lá. Calota tirada. Agora eu vou remover essas capinhas de porca que eu gosto de usar, eu acho bonitinho. Inclusive a maioria tá quebrada já. Tem que comprar outro joguinho novo. Agora eu vou dar um pause aqui para subir o carro no macaco e olhar. Aí pessoal, a roda já tá sacada. Eu tive vendo dei uma pesquisada na espessura da lâmina da pastilha. E realmente a do meu tá muito gasta. Olha ela aqui. Já tá no osso. O disco já tá com ressalto. Aqui eu vou ter que trocar tudo, pessoal. Agora eu não tô podendo. As coisas tá meio difícil. Mas boa parte da pancada é isso mesmo. Ó. Certo? A pastilha começa a trabalhar folgada. Aí isso acontece. Dele ficar batendo. Certo? Eu vou checar o aperto dos parafusos aqui. Para não correr nenhum risco de romper, de soltar, de folgar, né? Infelizmente é isso mesmo. Aí vou ter que fazer uma manutenção. Hoje não vai dar. Hoje não vai dar porque hoje é sábado. Tem minhas correrias aqui. E tem que comprar as peças. Eu acho que eu vou pedir pelo Mercado Livre. Aí tem a demora, né? De esperar chegar. Aproveitar que tá na mão aqui e dar uma olhada nas outras coisas, né? A fita realmente tá gasta. Certo, pessoal? Essa folgazinha é a amosnética, ó, que ainda tá boa, não tá estralando. Essas dicas que eu dou a vocês, pessoal, é pra a gente não ficar no prego, né? Serve pra mim, tanto serve pra mim como pra vocês. Videozinho curto, mostrando pra vocês aí o que é que pode acontecer, né? E quero que vocês deixem nos comentários alguma coisa sobre as rodas. Se vocês preferem elas preta ou com a calota, né? Dependendo dos comentários aí de vocês, eu vou soltar o vídeo lá fazendo a pintura delas. Já pensei em pintar de metálico, mas eu não gosto não, fica esquisito. Eu prefiro pintar ela de preto mesmo e colocar as capinhas novas. Certo, pessoal? Eu vou filmar aqui mais pra vocês, não sei se dá pra vocês ver. A fita de dentro tá muito lisa também. Não sei se dá pra vocês verem aqui. Tá muito fina. É isso. Vídeo de hoje. Vou remontar aqui e fechar. Fica a dica pra vocês aí, viu? Chegou a hora de fazer a manutenção.
É isso, pessoal. Valeu. Um abraço.